300 empresas estão autorizadas a realizar estudos em obras em 10 trechos de rodovias. As estradas devem ser concedidas à iniciativa privada pelo Programa de Investimento em Logística. As rodovias passam pelos estados Mato Grosso do Sul, Rondônia, Mato Grosso, Rio de Janeiro, São Paulo, Santa Catarina, Pernambuco, Rio Grande do Sul e Bahia. O prazo para apresentar os estudos técnicos termina em seis meses.